Fala pessoal do canal, tá começando aqui mais um Crise nas Infinitas Barbas pra gente falar de mais uma HQ da Marvel, e isso, totalmente diferente, nova Marvel, enchendo as bancas. E a HQ que chegou agora, recentemente, às bancas, Demolidor número 12. Número 12, Rodrigo? Isso mesmo. Embora essa publicação seja de totalmente diferente nova Marvel, ela não traz uma numeração nova. Não entendi por que raios a Panini resolveu fazer isso. Vai afastar gente que tem toque, eu sei disso. Mas, na verdade, embora essa seja toda uma nova fase do Demolidor, que traga aqui dentro, realmente, a revista número 1 do Demolidor, de totalmente diferente nova Marvel, a Panini resolveu manter a numeração continuando as publicações de nova Marvel, que traziam aqui o Demolidor do 1 ao 11, que foi justamente a fase sensacional do Mark Waid. Bom, pra quem já estava acompanhando, não vai fazer grande diferença no formato aqui. Mas pra galera que quer começar agora, vai ter que começar pelo número 12, tá? Mas você pode começar por esse número tranquilamente, porque realmente a gente tem todo um início de novo trabalho, uma nova fase pro personagem, inclusive com um novo uniforme, uma proposta totalmente diferente começando a partir de agora, tá? Então, não se assuste com o número 12. Você pode começar e deve a partir dessa daqui, óbvio, caso você tenha interesse pelo Demolidor. Capa cartão, como é o padrão dessas publicações que a Panini vai trazer a partir de agora, já com o trabalho que começou justamente com o próprio Demolidor. A Panini vai começar a trazer esses encadernados capa cartão e papel EWC, trazendo em torno de 124 páginas, com 5 a 6 edições, sempre o que fechar um arco de histórias. E vai trazer alguns personagens que não vão estar presentes nas revistas mensais nesse formato. O caso Demolidor, Elektra, Justiceiro, Visão também foi confirmado para esse formato, ou capa dura direto, não sei. Bom, mas os personagens agora da nova linha da Marvel, alguns virão nesse formato aqui do Demolidor. No caso aqui, nós temos 124 páginas quadrinho, custando R$19,90, trazendo o Demolidor de 1 a 5, que é o início, né, dessa nova fase, e a revista All Different Marvel Point One, que na verdade traz uma breve introdução do novo personagem que entra aqui para realmente dar uma mudada na história do Demolidor, que é esse cara aqui, tá? O Ponto Cego. Revista, cara, interessante, mas com algumas ressalvas, tá? Roteiro de Charles Soule, é o cara que escreveu Guerras Secretas Guerra Civil. Fiz review aqui no canal, foi uma das melhores edições de Guerra Civil. De Guerras Secretas, essa edição Guerra Civil foi muito legal. Então, é um roteirista competente, tem outros trabalhos dele e tudo mais, mas é um bom roteirista. Arte de Ron Garney e as cores, eu tenho nessa edição, então, mais do que nunca, eu tenho que falar quem é o responsável pelas cores. Mas a Panini não ajudou muito nessa revista, porque realmente está complicado. Cores de Matt Miller. Aqui nós temos, cara, toda uma reformulação desse personagem tão interessante que é o Demolidor. A gente teve uma fase fantástica em 11 edições aqui no Brasil publicadas, que trazia a nova fase do Demolidor do Mark Waid. Demolidor, para quem acompanha pela série do Netflix e tá começando a se interessar pelo personagem, ele passou um longo período da vida dele sofrendo bastante na mão dos roteiristas, desde que o Frank Miller reformulou o personagem e botou ele no fundo do poço da só para sofrer mesmo, um personagem realmente com muitos problemas. Dali para frente, ele foi visto como um personagem interessante para sofrer. Mark Waid mudou isso quando ele assumiu em Nova Marvel. Botou um personagem mais otimista, mais, não bem humorado, mas mais de bem com a vida, mais interessado em ser uma pessoa mais leve e um Demolidor mais leve. Foi uma fase fantástica, incrível, e te recomendo muito, se você tiver a oportunidade de chegar num sebo e tiver as 11 edições, ou algumas, esse material que é muito bom. Aqui a gente começa a voltar para a obscuridade do Demolidor. Nessa edição, a gente vai acompanhar um novo Demolidor mesmo. Embora seja o próprio Matt Murdock, ele mudou completamente a vida dele para essa edição. Agora, ele não é mais simplesmente um advogado bonzinho, como a gente via na série e até nos quadrinhos. Agora ele é um promotor público. Isso mesmo, ele conseguiu ganhar na eleição e agora ele trabalha para o governo. Agora ele realmente é um promotor da cidade de Nova York. Ele voltou para Manhattan, ele tinha saído, ele tinha ido para outro estado durante a fase do Mark Waid, mas agora ele voltou
para Nova York, ele tá lá em Manhattan, agora como promotor público, tentando prender mesmo o bandido. Ele mudou a proposta dele até na questão da profissão do Matt Murdock. Temos também um relacionamento meio estranho dele com o Fogg. Ele tá mais afastado da vida pessoal, inclusive ela aparece muito pouco ou praticamente não aparece nessa edição aqui. E ele até mudou o uniforme dele, que deixou de ser o uniforme vermelho clássico que perpetuou pela maior parte das edições e botou um uniforme preto parecido com um que ele já usou nos anos 90, embora não seja o mesmo, mas um uniforme mais obscuro, que eu acho que foi mais uma ideia, além de deixar o personagem mais sombrio, mas para combinar mais com a arte, que eu já vou falar da arte. Ele agora está nessa pegada diferente, e ele agora está envolvido aqui também com uma nova ameaça, um clã, uma nova religião, digamos assim, chamada a religião dos 10 dedos, ou que o mentor espiritual se chama 10 dedos, tá tomando conta de Chinatown e gerando grandes problemas não só para o Demolidor, mas para o Matt Murdock também. Então ele vai se envolver nesse primeiro arco justamente contra essa seita, nas duas frentes. No meio disso, ele vai se deparar em Marvel Point One, que é a primeira edição da história, para depois a gente entrar em Demolidor Daredevil número 1, a gente vai se deparar com um novo personagem, que é o Ponto Cego. Um imigrante ilegal chinês, para entrar na questão da globalização, de inclusões e tudo mais, nós temos um imigrante ilegal chinês que está incomodado com essa situação do 10 dedos. Ele mora em Chinatown, ele está incomodado com tudo que está acontecendo aqui e ele resolve lutar contra o crime. Ele desenvolve, sabe Deus como, isso aí também não interessa, ele desenvolve uma roupa que ele fica invisível e ele acaba no meio dessas tentativas de combater o crime cruzando com um demolidor, que resolve pegar ele como um aprendiz. Ele vira meio que um padawan do Demolidor. E a ideia é essa. Os dois vão ali nessa nova relação da gente ver o Demolidor tentando ser um mestre. Ele não pega Ele não se apropria do Ponto Cego como um mascote, como um companheiro mirim, nada disso não. Na verdade, ele realmente tenta ser uma espécie de mentor, de professor, lembrando talvez um pouco do Stick, ele tenta ali dar umas aulas pro garoto e falar, pô, é legal, cara, tu tá combatendo crime e tudo mais, só que tu tem que aprender algumas coisas com relação a isso. E aí os dois formam uma espécie de parceria nessa ideia de mestre e aprendiz e vão combater ali nesse primeiro arco essa ameaça dos 10 dedos, tá? E aí, como funciona isso? O roteiro tá legal, cara. Não é nada fantástico, nada primordial, nada ultra, meu Deus, porra, que foda, não. Tudo bem, ainda tá numa fase inicial, embora já sejam 5 edições, né? Fecha o primeiro arco. Funciona, também funciona porque eu curto muito o Demolidor e é um personagem que eu vou continuar acompanhando. Mas achei que deu uma caída, assim, de cabeça no nível da qualidade da história. Também é difícil você comparar com o material de Mark Waid. Então, Mark Waid é um roteirista muito bom, é um roteirista muito acima da média. Então, e ele fez um trabalho realmente muito bom com o Demolidor. Você sair de 11 edições mensais, de 11 edições encadernadas, trazendo assim uma fase enorme mensal do Demolidor, foram, se eu não me engano, quase 50 edições, e partir para outro roteirista numa pegada completamente diferente, é difícil de você não fazer comparação. E você fazendo comparação, eu achei que a qualidade realmente diminuiu. Embora não seja uma HQ ruim, embora não tenha uma fluidez ruim, nada disso, ela é uma HQ interessante, com uma ação interessante, com algumas propostas legais, mas nada muito original, nada muito inovador, nada muito fora do básico, mas ele realmente acaba ficando abaixo. O grande destaque é justamente essa proposta diferente com relação à parceria do Demolidor. Isso me parece que pode render alguns frutos bem interessantes no futuro. A ideia dele como promotor público realmente não me agradou ali da forma como começou a ser executada. Essa ideia dele estar cada vez se isolando mais não me pareceu legal. Mas a ideia de um aprendiz me parece interessante. E é um personagem que pode evoluir esse Ponto Cego, justamente por ele ficar invisível e tudo mais. Bom, isso pode acabar sendo legal. Onde isso vai dar? Não faço a menor ideia. Mas é uma HQ a se conferir. Mas, relevando sempre, se você curte o Demolidor, se você tem vontade de conhecer o personagem e tudo mais,
você tá naquela com o pé atrás, eu não sei até que ponto isso realmente vai te satisfazer. Até porque existe um outro ponto que a gente tem que levar em consideração. A arte da revista. A arte da revista é boa, mas não é uma arte que talvez vá agradar todo mundo. Do mesmo jeito que existem alguns preconceitos com a arte de material da Vertigo, com a arte do próprio Doutor Estranho, do Chris Bachalo, essa arte não é uma arte convencional. É uma arte com poucos detalhes, uma arte muito obscura, com muito sombreado, para justamente botar essa carga do Demolidor. Questão noturna, a questão de dele ser um personagem violento, dele estar nessa vibe realmente voltando à questão pessimista, não pessimista, mas com uma carga negativa pesada em cima dele. Então a arte está influenciando isso, e a roupa dele também está aí para isso. Só que as cores, a paleta de cores da revista, também está nessa pegada de deixar a coisa mais obscura, e a paleta se torna uma paleta muito básica. Ele separa assim, uma paleta para usar em algumas páginas, e quase não tem cor nenhuma além de duas ou três. A revista é muito monocromática, com poucos detalhes, embora em alguns momentos o desenhista até pareça assim, fazer alguma coisa um pouco mais trabalhada, que me lembra até um pouco a arte do John Romita Jr., mas na maior parte da revista é uma revista realmente com poucos detalhes, poucas cores e muita sombra, tá? Então não sei até que ponto também isso vai influir no seu peso na hora de comprar. Eu já disse aqui em outros programas, eu não deixo de comprar uma revista porque a arte não é o que eu esperava. Mas eu posso comprar uma revista porque a arte é foda. Deu pra entender? Essa arte aqui até me agrada pra revista. Não é a que eu preferi e tudo mais, mas me agrada. Mas se ela não me agradasse, eu não deixaria de ler o Demolidor porque a arte não está me agradando. Só que se fosse uma arte espetacular como a do Homem de Ferro, poderia me levar a comprar a revista, porque eu acho a arte foda e não estou muito preocupado com o roteiro num primeiro momento, porque eu quero ver aquela arte. Então aqui não é uma arte de encher os olhos da maioria, mas dentro desse contexto até funciona. Então a gente tem essa nova pegada, Matt Murdock é diferente, tá tudo diferente na vida dele, e aí resta saber se você está interessado nisso ou não. Continuarei comprando, mas confesso que vou comprar mais pelo meu interesse pelo personagem, por realmente eu gostar do Demolidor, e vou continuar seguindo porque, porra, Demolidor, já tô com 12 edições, porra, que foda, vou seguir essa porra agora porque gosto muito, muito, e durante muito tempo foi a única revista da Marvel que eu tava acompanhando ali direitinho na banca, desde que saiu o Demolidor número 1, o primeiro encadernado do Mark Waid. Por isso, irei continuar, tá? Mas fica a seu critério, pese bastante se vai valer a pena pagar R$19,90. Não vai ser uma publicação mensal, provavelmente o número 13 só vai sair daqui a uns 3 meses, 4 meses. Vão sair em torno de 3 encadernados desse por ano, então também não é nada desesperador. Dá pra você encaixar. Acho que vale um risco. Caso você nunca tenha lido nada, esteja interessado, seria bom pegar outras edições interessantes para começar, mas essa daqui é um ponto inicial interessante também. É um número 1, cara, então cague, tá? Bom, fica a seu critério, beleza? Espero que você tenha curtido, espero que o programa tenha sido útil. Deixe seu likezinho aqui, deixe seus comentários e tal, tá? Pra galera nova no canal, bem-vindos, venham ver mais outros programas aqui, venham ver outras coisas, tem review do monte de troço aqui, um monte de programa diferente, e acompanha a gente por aqui e pelo Facebook do Barbas, beleza? Então aqui comigo, Rodrigo, um abraço e até a próxima.